Damos início à solenidade que celebra São Francisco Futeiro de cooperação para a implantação do curso de medicina na Unioeste Campus Foz do Iguaçu. A Universidade Estadual do Oeste do Paraná agradece a presença de todos e gostaria de convidar as seguintes autoridades da Universidade Estadual do Oeste do Paraná, o senhor Alcebir Luiz Orlando. Diretor-Geral da Itaipu Nacional, o senhor Jorge Miguel Samed. Professor Nildo José Lume, Secretário de Estado da Ciência, Tecnologia e Ensino Superior. Excelentíssimo Prefeito de Foz do Iguaçu, o senhor Paulo Macdonald. Que não pediram esforços,
para vir nos honrar aqui com a presença de vocês, apresentando esta solenidade. Nosso muitíssimo obrigado a todos vocês pela presença. Você da imprensa também, nosso muitíssimo obrigado por estar cumprindo. Penso que é certamente uma das maiores conquistas, uma das maiores vitórias aqui para a nossa cidade. E gostaria especialmente também de saudar Jorge Salmeck, diretor-geral brasileiro da nossa Itaipu Binacional. E me lembro, Salmeck, quando você assumia lá em Curitiba, Itaipu Binacional, quando o presidente Lula lhe disse: sabia que você está assumindo a Itaipu Binacional, mas é provável que exista à sua frente, à sua retaguarda, à sua direita, à sua esquerda, alguém passando fome e dificuldades. Então não esqueça dessas pessoas. E o SAMEC não só desenvolveu projetos sociais, como no meu modo de ver, SAMEC, você estabeleceu um novo paradigma na história da Itaipu Binacional. Porque Itaipu Binacional hoje não é só geração de energia, ela vai muito mais além com a sua administração. A Itaipu Binacional, ela é educação através da UNILA e é educação também apoiando cursos da UNOeste lá no PTU. É tecnologia com o Parque Tecnológico, é preservação do meio ambiente através desse projeto de preservação do meio ambiente, esse projeto Água Boa. Portanto, olha, os nossos parabéns, a Itaipu Binacional também lidera aquele projeto de divulgação dos atrativos da nossa cidade, aquele Foz do Iguaçu, destino do mundo, e agora liderando, patrocinando o Natal das Cataratas. Portanto, quero enaltecer aqui todo o trabalho que Jorge Salmeck está fazendo à frente da Itaipu Binacional. E com o curso de medicina, não foi diferente. Quando conversei com Jorge Salmeck, inclusive na primeira vez por telefone, e ele me falou: claro que eu apoio. E nós já marcamos imediatamente uma reunião lá na Itaipu Binacional, oportunidade em que lhe apresentei o projeto, deve toda a documentação, e as palavras do Salmeck foram: diga ao governador Orlando Pessotti, diga ao nosso reitor, professor Alcebir, diga ao nosso secretário de Ciência, Tecnologia e Ensino Superior, que pode contar com o meu total apoio, apoio da Itaipu Binacional, em colocar o Hospital Costa Cavalcante para ser o hospital de ensino, hospital universitário. E nessa somatória de forças e esforço, haveremos de ter uma faculdade de medicina com qualidade lá em Foz do Iguaçu. Essas foram as palavras de Jorge Salmeck, em síntese, naquela reunião que nós tivemos. É claro, Salmeck, que bom que este momento aqui já fosse numa formação de médicos, filhos de Foz do Iguaçu, estudando, se formando aqui na sua cidade. É exemplo do que já ocorre, evidentemente, na cidade de Londrina, os filhos de Foz do Iguaçu, ela é de Londrina, se formando lá, de Maringá, vai acontecer também lá em Ponta Grossa, Cascavel também, já funciona há muito tempo, mas nós estamos avançando satisfatoriamente. Eu tenho certeza absoluta que com a assinatura desse termo de cooperação, nós estamos consagrando aqui uma excelente parceria. Vai ficar na história da Itaipu Binacional, através da sua administração, Jorge Salmeck, muito importante para a história da nossa universidade, que vai poder, com o apoio da Itaipu Binacional, com essa parceria, ofertar um curso de medicina com qualidade. Muito importante, prefeito Paulo McDonald, para a história de uma cidade como a nossa, expoente no estado do Paraná, uma cidade conhecida por todos os brasileiros, por todos os paranaenses, uma cidade conhecida a nível internacional. Portanto, nós merecemos essa grande conquista. E, ó, secretário, e ó, certamente uma ação marcante na história de um governo de apenas 7 meses.
mas tendo o nosso amigo governador Orlando Pessutti e tendo esse extraordinário secretário de Ciência, Tecnologia e Ensino Superior com outra visão, com a visão do crescimento, com a visão do desenvolvimento, está nos proporcionando esta grande conquista, esta grande vitória. E eu creio saber que com esta parceria selada, com essa parceria hoje oficializada, com o curso já aprovado dia 11 pelo Conselho, e mais 2 milhões de reais que eu coloquei no orçamento para o ano que vem. E o governador Orlando Pessutti estava esperando somente este ato, essa oficialização, para que ele possa também baixar o decreto e colocar a assinatura dele também na questão do curso de medicina para a nossa cidade. Portanto, nosso muitíssimo obrigado, SAMEC, muito obrigado, professor Alcebiade, muito obrigado, secretário de Ensino Superior, Bial, prefeito, todos vocês que aqui compareceram, a certeza de uma grande vitória, de uma grande conquista para a nossa cidade. Um abraço a todos.